Salve galera, meu nome é Arthur, sejam bem-vindos a mais um vídeo do MTG Tropical, seu canal brasileiro de Commander Budget. Antes de começar, temos visto que a taxa de visualizações dos vídeos é muito maior em não inscritos, então a gente queria pedir esse favorzão, para quem ainda não é, se inscrever no canal e acompanhar mais de perto nossas deck techs. E falando em inscritos, esse deck foi pedido pelo mestre Remy, que queria um deck de parceiros. Hoje no Commander no Preço, temos o deck dos parceiros, Ishai, porta-voz dos dragões de Ojutai, e Jéssica, três vezes renascida. E vale lembrar que no momento em que foram feitos, todos os decks custaram no máximo R$150 e sem adição de seus comandantes. E para quem está curtindo nosso conteúdo, no final do vídeo, vamos ter um recado para vocês. Ishai é uma criatura lendária do tipo Ave Monge que voa, e toda vez que um oponente conjurar uma mágica, colocamos um marcador +1/+1 nele. Jéssica, por sua vez, é um Planeswalker lendário do tipo Jéssica, com uma habilidade estática e duas ativas. Sua estática diz que Jéssica entra em campo com um marcador de lealdade para cada vez que conjuramos um comandante da zona de comando nesse jogo. Seu zero faz com que a gente escolha até uma criatura, e até o nosso próximo turno, se essa criatura for causar dano de combate a um de nossos oponentes, ela causa o triplo. E seu menos X causa X pontos de dano a cada um de até 3 alvos. O deck gira em torno de 5 estratégias. Celebrando o combate, Boros com azul, proteger e atravessar, 2x1, e por último, limpeza guiada. Celebrando o combate vai mostrar formas de tirar máximo proveito das nossas fases de combate. E para começar, os arquétipos vão ser perfeitos para o nosso deck. Todos eles vão dar uma habilidade para nossas criaturas e impedir que os oponentes tenham essa mesma habilidade. Da coragem interage com a habilidade de iniciativa, da agressão com atropelar e da imaginação com voar. Além deles, Anjo da Graça de Batalha voa, tem a habilidade de exaltado, e toda vez que uma criatura que a gente controla ataca sozinha, ela recebe vínculo com a vida. E falando em vínculo com a vida, Felidar Umbra vai dar essa habilidade para a criatura encantada. Podemos pagar 2 manas para anexar uma criatura que a gente controla, e também a criatura encantada terá a armadura de totem, sendo uma forma de nos proteger do dano de nossos oponentes e de removedores. E vamos ter algumas cartas que dobram o dano de nosso Ishai. Herança de Duelista faz com que toda vez que uma ou mais criaturas ataquem, podemos fazer com que a criatura atacante-alvo ganhe golpe duplo até o final do turno. E vale comentar que essa habilidade desencadeia tanto na nossa fase de combate quanto na dos oponentes. Dobrando esse dano de forma pontual, Fúria de Batalha Temur dá golpe duplo para a criatura-alvo, e se ela tiver 4 ou mais de poder, também ganha atropelar. Ainda pontualmente, Soltar a Fúria dobra o poder da criatura-alvo até o final do turno, interagindo muito bem com um golpe duplo. E como forma recorrente de aprimorar nosso comandante e também com difícil remoção, Morada do Sol, Fortaleza da Legião, ao ser virada e por 4 manas, dá golpe duplo para a criatura-alvo até o final do turno. Fortaleza dos Matadores, por sua vez, dá +2/+0, Vigilância e Ímpeto. E uma carta clássica nos decks de Voltron, Passagem do Ladino por 4 manas, deixa a criatura-alvo sem poder ser bloqueada até o final do turno. E mesmo nosso deck sendo Jeskai, não abandona suas raízes Boros. Botas Pé Ligeiro e Escudo Espelhado vão dar resistência à magia para a criatura equipada, mas as botas também darão ímpeto e o escudo +0/+2 e quase que uma proteção a criaturas com toque mortífero. Máscara da Memória nos garante compras todo o turno. Martelo de Batalha dos Loxodontes vai ser uma forma de atravessar o dano e aumentar nossos pontos de vida, dando +3/+0, atropelar e vínculo com a vida para a criatura equipada. Lâmina Negra Reforjada vai ser nosso equipamento de maior impacto, dando a criatura equipada +1/+1 para cada terreno que a gente controla. E para buscar esses e outros, abrir o arsenal, procure nosso grimório, uma aura ou equipamento e coloque em nossa mão. Proteger e atravessar faz justamente o que propõe, mostrar formas de proteger nosso jogo e atravessar nosso dano. Falha na conjuração, anula mágica instantânea ou feitiço, a menos que seu controlador pague 3. Negação persistente, anula mágica alvo, que não seja de criatura, a menos que seu controlador pague 1. Mas em nosso deck, quase sempre só anulará a mágica, devido à habilidade de Feroz. Veto de Dovin também anula mágica que não seja de criatura, só que dessa vez, não pode ser anulada. Confundir anula mágica que dá alvo em uma ou mais criaturas, e ainda nos dá uma comprinha. Contradição Arcana também vai nos comprar cartas, anulando a mágica alvo e dando compras para o jogador que teve sua mágica anulada e para nós. Só que essa compra é só na próxima manutenção. Ezio Familiar Ali Guardião vai ser uma forma constante de proteção a nossos comandantes, basicamente dando salvaguarda 3 para eles. E servindo tanto como proteção como evasão,
Abrigo de Segire, Vontade dos Deuses e Emergir Ileso vão dar proteção à cor escolhida para uma criatura-alvo que a gente controla. O Abrigo é um terreno em sua outra face, Vontade nos dá Vidência 1 e Emergir tem rebote. E agora pensando somente em atravessar o dano, Forma Aquosa faz com que a criatura encantada não possa ser bloqueada e ao atacar, nos dá Vidência 1. Aço da Divindade vai nos dar duas habilidades. Enquanto a criatura encantada for branca, ela terá mais um em vínculo com a vida, e se a criatura for azul, ela receberá mais um e não poderá ser bloqueada. Deslizar pelo espaço nos dá uma compra e uma evasão pontual. E outras auras que não podem ficar de fora, nos ajudando no nosso plano de jogo, são Defesa Espectral, que dá mais dois e proteção para todas as cores. Autoridade Incontestada, que dá proteção contra criaturas e ao entrar no campo, nos compra uma carta. Proteção do Curador, que dá resistência à magia e quando a permanente encantada sair de campo, se ela for histórica, nos dá duas cartas. E por último, Sumiço, que por duas manas azuis, tira de fase a criatura encantada, bem como todas as permanentes anexadas a essa, sejam auras, equipamentos ou fortificações. E é bom ressaltar que a criatura em phase não perde seus contadores, ao voltar não desencadeia a habilidade de entrar no campo de batalha e também não é afetada por enjoo de invocação. 2 por 1 nos mostra formas de nos beneficiar mais de uma vez no combate. E a primeira forma de nos beneficiar vai ser pela compra. Curiosidade, Obsessão Curiosa e Visão Desconcertante vão nos dar uma compra sempre que nossa criatura causar dano. Na curiosidade, esse dano poderá ser de qualquer forma, mas nas restantes, ele precisará ser de combate. Além disso, Obsessão Curiosa dá mais um para a criatura encantada, sua compra é opcional, e no início da etapa final, se não atacamos com uma criatura nesse turno, sacrificamos nossa aura. Por último, Visão Desconcertante também dá mais um para a criatura encantada, mas como algo a mais, dá vínculo com a vida. Bidente de Taça faz com que toda vez que uma criatura que a gente controle cause dano de combate a um jogador, podemos comprar um card, nos recompensando com compras em troca de dano de combate. Só que dessa vez, servindo para todas as criaturas que a gente controla. E em sua segunda linha, podemos pagar uma mana incolor, uma azul, e virar nosso bidente para fazer com que as criaturas que nossos oponentes controlam ataquem esse turno se estiverem aptas. E multiplicando nosso dano, Kedis, Familiar e Gneogarra faz com que toda vez que um comandante que a gente controla cause dano de combate a um oponente, ele causará também aquela quantidade a cada outro oponente. E para quem está se perguntando, o dano causado pela habilidade de Kedis não vai ser de combate, ou seja, não contará como dano de comandante. Resposta Ressurgimento nos deixa escolher uma das suas faces. Resposta causa 5 de dano à criatura atacante ou bloqueadora alvo, e Ressurgimento faz com que as criaturas que a gente controla ganhem iniciativa e vigilância até o final do turno. E após essa fase, teremos uma fase de combate adicional, e depois uma fase principal adicional. Mas convenhamos que a carta está aqui pela sua face de ressurgimento. E ainda no tema de combates extras, ganhar o dia, desvira a criatura alvo e nos dá uma fase de combate adicional, seguida de uma fase principal adicional, podendo também ser conjurado do cemitério pelo seu custo de recapitular. E caso todo esse dano de combate não seja suficiente, Fogo da Alma e Fúria de Kazul estão aí para nos auxiliar nisso. Fogo da Alma faz com que a criatura que a gente controla cause dano igual ao próprio poder a qualquer alvo. E Fúria de Kazul vai fazer a mesma coisa, só que sacrificamos uma criatura como um custo adicional e o dano não é causado pela criatura, mas sim pela própria Fúria de Kazul. E como nosso deck só precisa de uma criatura, ou seja, nosso Ishai, temos algumas formas de lidar com todas as outras. Começando pelas limpezas de campo. Trinchar as fileiras destrói todas as criaturas e planeswalkers, exceto comandantes. Ajuste de contas divino faz com que cada jogador escolha uma criatura que ele controla e destruímos o restante. E ainda pode ser recapitulada por 7 manas. Combate isolado também vai fazer com que cada jogador tenha uma escolha, só que dessa vez será entre uma criatura ou planeswalker. E em vez de destruído, o restante será sacrificado. Além disso, até o final do nosso próximo turno, os jogadores não poderão conjurar mágicas de criatura ou de planeswalkers. Na Arrogância Trágica, nós é que escolheremos, e vamos escolher um artefato, uma criatura, um encantamento e um planeswalker. Depois disso, cada jogador sacrifica todas as permanentes não de terreno que ele controla. E para nos proteger das limpezas de campo de nossos oponentes, vamos ter algumas formas de dar indestrutível para nossas criaturas. Postura Valente nos dá duas opções. A criatura-alvo ganha indestrutível até o final do turno, ou destruir a criatura-alvo com resistência igual ou superior a 4.
formação inquebrável, dá indestrutível para todas as nossas criaturas até o final do turno. E se ela for conjurada na nossa fase principal, eles ganham marcador +1/+1 e vigilância até o final do turno. E como forma de dar indestrutível de forma constante, proteção providencial e Shielded by Faith. Proteção pode ser conjurada como se tivesse lampejo, se tiver como alvo um comandante, e Shielded, quando uma criatura entra em campo, podemos anexar a ela. Foi isso, rapaziada, espero que tenham gostado, o link da decklist vai estar na descrição, se inscreva no canal, curta o vídeo e comentem se tiver alguma sugestão de deck. E sobre aquele recado, agora estamos com o servidor no Discord. Se você quiser nos mandar um deck, marcar uma gameplay ou só trocar uma ideia com a gente, o link vai estar na descrição. Sempre bom lembrar também que algumas mecânicas foram deixadas de lado, pro vídeo ficar mais dinâmico e tal, mas conforme vocês forem jogando, vocês vão descobrindo. E é isto, paz!